Gostaria de saber se isso é uma doença. Não consigo ficar sozinha. É, e isso sempre acontece. O que você fala para ela, Júlio? É, isso aí é um sintoma, né, dessa correria, dessa falta de hábito mesmo em entrar em contato consigo mesmo. Eu seria categórico, sabe, Roberto, em dizer que é impossível você saborear um pouquinho a sua companhia, entrar em contato com você e não gostar. É impossível. E quando eu falo de entrar em contato consigo mesmo, não é com sua ficha cadastral. Não é com a questão das personagens que você desempenha, mas em um momento de silêncio, no momento onde você, enfim, cala um pouquinho a sua mente. Pode ser isso durante uma música que você escute, pode ser isso durante, às vezes, uma tarefa que você faz com muito gosto e sente assim aquele prazer onde você fala assim: tá bom, que coisa boa, não me falta nada. E às vezes uma coisa simples, pode ser até fazendo uma comida, né? Se nós tivermos esse treinamento ou essa estimulação maior, né? E aqui nós retomamos a questão da educação. Se nós fôssemos assim, treinados um pouco a meditar, a ouvir música mais instrumental, uma música clássica, existe uma série de ferramentas que favorecem a esse momento consigo mesmo. Na falta desse estímulo, na falta dessa ferramenta, a pessoa fica só em contato com o mundo externo. Ela fica demandando demais dos outros, demandando demais que o show não pode parar. O show é permanente. E aí vai criando toda sorte de patologias também, que vão pipocando a partir daí. As fobias, essa coisa desse medo de ficar sozinho, se sentir um estranho consigo mesmo, né? É o chamado estranho no ninho, né? E daí, o que pode acontecer? A pessoa, e ela se torna muito demandante, e ela quer o outro, e ela quer. Muitas pessoas querem viajar o tempo todo, porque enquanto viaja está distraindo, tá vendo coisas diferentes, está vendo coisas novas, tem que. Enfim, demais voltada para o externo. Uma hora isso pipoca. Com certeza.